Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. A 47ª Operação Golfinho já registrou mais de 335 salvamentos no Rio Grande do Sul. Segundo o levantamento, três deles foram na região das águas internas, entre Arambaré, Tapes e Barra do Ribeiro, e nenhum deles com morte. Mas, em geral, no estado, cerca de 20 pessoas morreram afogadas nos 20 dias de operação, todas elas em locais em que não haviam salva-vidas à disposição. A média de salvamentos no estado é de 17 por dia, 23,6% a menos em relação à temporada passada.